DJ, outra música, por favor. Bebê! Eu disse Manauá, eu estou a responder. Manauá, Manauá, eu disse Manauá, eu estou a ouvir nada. Manauá, é Manauá, eu disse Manauá, Manauá, eu disse Manauá, eu disse Manauá. Outro sofá, outro sofá. Outro sofá, outro sofá. Onde nasce o que está a passar? Outro sofá, outro sofá. Outro sofá, outro sofá. Outro sofá, outro sofá. Onde nasce o que está a passar? Eu disse Manauá, eu disse Manauá, eu disse Manauá, eu disse Manauá, eu disse Manauá. Ô, Black DJ, se não consegue, deixa outro tocar, vai chamar. Redes, Renasso, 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 o quê? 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 Outro sofá, outro sofá. Outro sofá, outro sofá. Outro sofá, outro sofá. Eu venho que está passando. Manauá. Outro sofá, outro sofá. Faz favor. Seu candidato, faz favor, vem por aqui. Faz favor, parou, motorista, parou, parou, parou. Faz favor, aqui. Vem aqui, faz favor. Alô, mano. Ok, nos encontramos lá. Faz favor. Caminhar por fuder. Agora leva o terceiro aqui. Não, atenção, nós vamos contornar o caminhão e vamos nos encontrar lá em frente. Aqui bem perto, vamos contornar simplesmente. DJ, faz favor. Para, para, para. DJ, o que é que se passa? Só vamos contornar. Manauá! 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 Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Vamos embora, vamos embora.
qual é o problema com Deus? Ok. Quando me estou a ler, digo o meu. O problema no coração do nosso cara. Alguém sabotou a via onde nós íamos passar com o caminhão para continuar com a nossa marcha. Os colegas da Frelimo sabotaram aqui, abriram um buraco em plena via pública e nós vamos continuar porque a juventude já tapou o buraco, o caminhão vai passar neste momento e vamos continuar a marcha. Muito obrigado, Moçambique. Vamos embora. Está o buraco dos nossos amigos. Abriram um buraco para impedir a nossa marcha. Vamos cair aqui nós aqui. Motores, espera para descermos. Motores, espera pouco. Vai cair aqui, irmão. Não. É live. Cuidado, é live. Cuidado. Não, não é passando.
Espera aí, diga ele. Pega a placa. Pega a placa. Pega a placa. Meu filho queria ver. O sofá tá aqui. Ah, o sofá tá aqui. Cada um sabe que ele saca a corda aqui. Ah, não tenho gol, meu filho. Perdeu a oportunidade. Eu perdi mesmo. Oh!
Vamos, amigos! Vamos, amigos!
bênção. Meu país é bênção. Meu país é bênção. É luz, posso para ligar a lapela? É luz. Joel, espera! Estamos a organizar pessoas aqui. Puxa as pessoas para lá. Manaia, vamos abrir um pouco o espaço, faz favor. Vamos abrir o espaço. Vamos abrir, porque o povo está dormindo. Faz favor. Manaia, vamos abrir o espaço. DJ, é melhor estar preparado, faz favor. Manaia! Vem nesse ué! Tente ué! Vocês estão a responder crianças. Os jovens estão a sentir. Juventude ué! Juventude ué! Juventude ué! Juventude ué! Juventude ué! Bora lá! Bora lá! Bora lá! Bora lá! Vem nesse ué! Vem nesse ué! Vem nesse ué! Vem nesse ué! Vamos. Atenção, eu vou cantar o trufo 4, 4. Está a passar. E todo mundo tem que levantar os braços. É trufo fá, é trufo fá. É trufo fá, é trufo fá. É trufo fá, é trufo fá. Trufo fá, é trufo fá. É trufo fá, é trufo fá. Atenção, outra brincadeira, vou fazer assim. Quando eu gritar, mas não, vocês podem levantar os braços. Yeah. Podemos perguntar? Podem? Eu posso? É Manaua! É Manaua! É Manaua! Juventude Uá! É Manaua! É Manaua! É Manaua! Juventude Uá! Venasse Uá! Venasse Uá! Venasse Uá! Acadi Uá! É Manaua! Ali está! É Manaua! Vou gritar, este país é nosso, vocês vão responder. Salve Moçambique!